Vocês estão acompanhando no canal principal eu visitando lá na cidade próxima a Maringá, que não é Maringá, é Sarandi. Lá em Sarandi fica o Recanto da Jiboia. Beto e Júnior nessa epopeia mostrando, hoje se tornando, eles hoje, posso dizer, pelo tamanho e diversidade, são o maior criador que tem hoje no Brasil de répteis. Posso dizer isso ou é ofensivo pra alguém? Pode. Não é o mais antigo, mas é o que tem hoje. Não, não. É maior diversidade. Eu tenho amigos, todos são meus amigos, todos os criadores. E se os criadores forem inteligentes, entre eles, eles têm que ser amigos. Porque a causa é uma só. A causa é, sim, eu posso ter um animal silvestre ou exótico como pet. Pode, contanto que seja adquirido de um criador legalmente constituído, que é o caso do Recanto da Jiboia. E hoje eu tô recebendo, eu fui até ali, enlouqueci. E tô recebendo o primeira remessa de primeiro lote de animais legalizados vindos de vocês. Variedades. Animais que eu já tenho, mas com padrões muito comuns. Eu acho que a gente tem que, pequeno polegar, pequeno puligantes, nós temos que mostrar isso pra eles. Isso chama-se delay. Ele não... Olha. Não, perdão, eu tô... Isso chama-se delay. Isso é muito comum. Biólogos são assim. São assim. Eles sempre têm um... Eles perdem um lapso, um tempo... E voltam à terra novamente. Eu acho que a gente devia mostrar os padrões naturais, normais desses animais que nós temos, que estão chegando aqui, que são completamente anormais. O que eu posso dizer que nós temos aqui? Jiboias, pitombolas. Outras pitons. Aqui não. Aqui nessa caixa. Só na próxima aqui. Na você, eu queria. Aqui. Mas você ficar tá aí segurando com mão de ferro os bichos, por que você não libera logo os bichos pra mim? Porque você quer que o bicho coma primeiro? Não, porque assim, eles têm uma responsabilidade do seguinte, eles só entregam o animal depois que o animal já comeu na mão deles. Porque é uma segurança, porque senão tem todo tipo de robista. E o robista, o cara que recebe um animal desse, não necessariamente pode ser o primeiro bicho dele. E o cara não tem habilidade. E aí o bicho não come na mão dele, dá problema, não sei o quê, vai chamar quem? O Chapolin Colorado. Vão chamar vocês, vão falar, pô, bicho não sei o quê, então vocês só entregam. Bom, bem-vindos à Casa dos Bichos. Eu vou mostrar só assim, temos aqui... Temos aqui. Você, quando receber o seu animal do Recanto da Jiboia, ele vem numa caixinha bem bonita. Nossa, caixinha top. Vou usar para outras coisas, tá? Vem numa caixinha top, toda furadinha aqui. Ele vem dentro de... Eu vou abrir todos, óbvio. Então, mas eles vêm com um jornal picado, eles vêm dentro de um bag individualizado, bem fechadinho, tá? Esse aqui, na verdade, ele vem mais bem fechado do que eu já... Eu já dei uma espiadinha aqui, cara. Confesso. Vou pedir pra você deixar seu like, verifique se você tá inscrito aqui no nosso canal. Primeiro comentário, vocês têm todas as informações do Recanto da Jiboia. Se você quer ter um réptil, é uma responsabilidade, é como ter um ser vivo, como um cão, como um gato, mas você pode. Você pode. Você tem esse direito e você saiba que você, assim, hoje no Brasil, pode contribuir com o combate ao tráfico ilegal. Porque se a gente hoje reproduz, significa que um animal a menos em algum lugar do mundo, inclusive no Brasil, deixou de ser retirado da natureza. Criadores comerciais são legais, muito legais. Vamos lá. Ok. Eu vou querer saber da documentação, mas senão o pessoal vai ficar enrolando eles. Vou ficar enrolando. Vamos abrir logo? Tá, vamos separar. O que temos aqui? Então vamos classificar. Cara, eu... Que pirante, cara, ver isso aqui no Brasil é tão bom. Temos uma Hortulanus, que é sua ciboia, aquela mordedora. Temos Ball Python. Temos Ball Python. Temos uma jiboia Imperator. Temos Ball Python. Temos Sandy Boa e Ball Python. Quatro Ball Pythons, todos buídos aqui. Uma Sandy Boa, uma Imperator, uma jiboia e também uma Hortulanus. Aí você fala, de novo, Richard, mas você já tem todos esses bichos. Ah, não, mas não com esses padrões que nós somos, que vai sair daqui. Ai. Ansioso. Não, tô ansioso, meu. Posso dizer, eu tô me vendo lá nos Estados Unidos, eu tô me vendo nas feiras de Daytona, não sei por onde começar. Vamos começar com as Ball. As Ball. Vamos começar. Eu gostaria que você fosse lá, pequeno polegar, buscasse uma Ball Python, que nós já temos, que é um padrão comum, pra gente tentar entender aonde está chegando nessas mutações. Show.
Vamos começar a abrir? Como, por onde? Vamos começar... Por essa aqui, ó. Por essa? Qual que é essa? Pin. Ah, pin está aqui. Coisa linda. Ó, então o que que acontece? Ela vem com bastante jornal aqui dentro, pra ficar bem fofinho o saquinho, né? Ok. Na natureza, esse é o padrão mais comum. Eu já adquiri há algum tempo essas ball pythons, assim que saiu no Brasil. É uma serpente africana, é um bicho muito dócil, é um bicho assim de entrada, é um bicho assim, puxa, eu vou começar com cachorro, eu nunca tive cachorro na vida. Você vai ter um cangal? Não, você vai se lascar. Você vai ter um pastor do Cáucaso? Não. Você vai ter um malinois? Não. Você vai começar com o quê? Golden. Um golden. Você vai começar com um golden, entendeu? Quero um cachorro grande, golden. Quero um cachorro pequeno, é um que nem o Chuck Norris. Um papillon, certo? Então, é isso. Olha o que esses caras estão fazendo. O que é a seleção? Essa é a mesma serpente. Olha só do que a diferença do padrão, que é o padrão natural, selvagem, vamos dizer, mais próximo do selvagem, e esse animal, que é uma variedade, agora se preparem, porque tem nome para tudo, que é uma pinstripe. Pin fucking stripe. Olha que bichinho. É o mesmo bicho. E esse é um bicho muito legal porque, assim, nunca vai te morder. Nunca. É bem dócil mesmo. É muito dócil. É um bicho de, assim, vou começar com uma serpente. Essa seria uma serpente para começar. As nossas salamantas também, não a amazônica, mas a do Cerrado Crasso, e da assim. Caatinga, Crasso e assim, são muito boas também para iniciante, entendeu? Come bem, não dá dor de cabeça, entende? Essas coisas. Bom, vamos deixar ela aqui, bem bonitona, tá? Que ela vai ficar bem... top aqui. E vamos partir para a próxima. Qual que você me sugere? Você deixou um like pra gente? Deixou mesmo? Deixa, não custa nada. Dá um coraçãozinho para nós. É tão gostoso receber coração. Quem não gosta de receber um coração? Olha lá. Mais um saquinho. Oh! E essa é uma variedade mais rara, essa aqui, não? Um pouquinho mais. Na verdade, ela é uma combinação, né, de padrões. Lemon Blast. Lemon Blast. A Lemon Blast, ela é o mesmo padrão pinstriped, combinado com outro padrão, que é o pastel. Então, ela seria uma pinstriped pastel. Só que aí ela levou o nome de Lemon Blast. A gente não costuma ver essa variedade na natureza, né? Ela, apesar que ela deve ter existido. Sim. Deve existir, porque senão não estaria aqui. Né? Quer dizer, você pega uma mutação e trabalha ela. E as mutações normalmente não são, ou ela é muito assertiva, a mutação na natureza, e aí o bicho consegue sobreviver, mas se não é muito assertiva, ela não... Vai ver que esse bicho aqui, por exemplo, consegue se camuflar melhor do que um bicho como esse aqui. Exatamente. Na natureza. Então não teria chance um bicho desse. Uhum. Esse é o bicho que chama mais atenção. Né? Vamos colocar ela lado a lado aqui pra gente ver a diferença entre as duas. Vamos avançar? Aonde? Essa não está atualmente. Essa. Essa já é um padrão bem desejado. Não, eu vi um... É que não foi ao ar ainda. Eu vi um padrão lá com vocês. Ah, meu Deus do céu. Vamos lá. Jornalzinho. Olha. Ah, agora começamos a evoluir no jogo. Senhores, o que é esse bicho aqui? Esse bicho não é albino. Não é albino, que ele tem um olho preto. Ela é uma banana pastel cálico. Nossa, essa é uma banana pastel cálico. Olha a diferença. Olha só. Nossa, que sensacional isso. E é legal que é um bicho muito bonzinho, né, cara? E são muito tímidos, né? É, são tímidos, bom, isso. São bem tímidos. Bom, e você deixou por último, Betão, essa aqui, porque pelo jeito, essa é uma leucística. Isso. Só? Só. Mas é a mais legal, é isso? É, muita gente acha. Inclusive você, é isso? Vocês criam esses bichos? Você tem os seus prediletos? Tenho. Você tem em casa? O que que você tem em casa, por exemplo? Eu só tenho jiboia. Só jiboia, né? Vocês gostam muito de jiboia. E você? Eu adoro. Só jiboia? Não, a maioria é jiboia. Tem outras espécies também. Tem a blackhead, que eu fiquei com algumas. É, antarésia, mas a maioria é jiboia. É a paixão. É mesmo, cara. Eu não sei se é porque pela dificuldade a gente tem... Nossa, cara.
Lá, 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 lá. Leucística! Na, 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 na. Na, na. Olha esse bicho aqui, tio. Olha esse bicho. Tem com quanto tempo esses animais aqui? Aproximadamente dois a três meses. Na nota fiscal tem a data de nascimento. Essa porra nasce de um ovo, né, mano? De um ovo. De um ovo, cara. E nasce com que tamanho? Um pouquinho menor que isso. O ovo é grande. Tá, vamos lá. Aqui que a gente já aproveita para observar o seguinte. Aqui, agora eu quero falar um pouco sobre legalidade, tá? Então, vocês estão vendo esse carocinho que tem aqui, ó? Aqui, essa ó. Dá para ver muito bem. Dá para ver bem aqui. Isso é um microchip. Isso tem um número. Esse número é único. E ele é informado. Todos os animais que nascem são microchipados e são informados num sistema chamado Cisfauna, que é o sistema de gerenciamento da fauna. Então, todos os animais são registrados. O controle é gigante. A gente não controla hoje quem cria cachorro, mas quem cria animal exótico e silvestre tem um controle individual de cada indivíduo, cara. Cada indivíduo, tá? Isso é muito importante, tá? Então, olha, aqui tem quatro variedades, tão lindas, maravilhosas. O microchip é um número único, que é tipo um RG. É tipo um tá? RG. Qual, o tipo, qual a documentação que eu recebo ao receber um animal desse? O que é que eu preciso receber para saber que esse animal está totalmente legalizado? Bom, primeiro você recebe a nota fiscal, né, do animal. Isso é uma nota fiscal. Certificado. Tá. Eu vi que essa aqui não é desse bicho aqui, porque é de outros bichos. Sim, aqui. Sim, pegamos sim. Um exemplo aleatório, tá? Inclusive vem com foto do animal. Foto. Esse aqui é de um bicho que está aqui, é isso? Tá, vem uma nota fiscal de vocês, ok? Certificado de origem do animal. Certificado de origem, isso é emitido por quem? Pelo no Cisfauna mesmo. No Cisfauna, você tira no Cisfauna. Tá. E aí, que mais? A validade de transporte, o atestado do veterinário e a GPA. Atestado veterinário de saúde do bicho. Ah, e essa é a guia de transporte, finalmente. Transporte, finalmente. Isso. Tudo isso, cinco documentos. E aqui tá no documento, na nota fiscal, tem o microchip desse bicho aqui. Isso. O sexo dele também vem? O certificado de origem, o sexo também tá na nota fiscal. Não, isso aqui tá no registro fotográfico lá atrás. O sexo do animal tá aqui e o top. Ou seja, documentação tranquila, porque é importante guardar. Essa documentação vem numa pastinha. Eu tenho uma pasta para cada animal que eu tenho aqui, e eu tenho bastante bicho, tudo bonitinho. Então eu guardo isso dentro de uma pasta. Se amanhã alguém vier aqui em casa, nós estamos bem organizados para vocês. Pode ter certeza disso. Pastinha individualizada de todas as notas fiscais de cada um desses animais que estão hoje aqui com a gente. Isso é importante. Diga não ao tráfico. Tem um monte de bicho sendo vendido ilegalmente, inclusive exótico, inclusive nacional. E uma das formas da gente coibir isso são os criadores comerciais, devidamente legalizados. Essa é uma Kenyan Sandboa. Padrão normal isso aqui? Normal. Comum. Padrão comum. É esse aqui. Eu já tinha esse bicho, eu tenho esse bicho, eu tenho um casal. E aí, agora, eu encomendei um bicho novo. Que é uma Snow Paradox. Vamos lá, vamos ver o que vai sair daqui. Um pouco de jornal, vai sair daqui. Saiu o bicho junto. Pensei que fosse uma minhoquinha. Cara, como que vocês conseguem microchipar já um bicho desse aqui, ó? Olha o microchip. Esse aqui o chip é bem pequeno. É bem pequeno, é nano, né? Tá. O que é a Snow Paradox? A Snow é o seguinte. Existe um padrão dessa... da Sandy, chamado Aneri trístico, né? Que ele não tem o vermelho, certo? Então ele fica preto e branco. Fica preto e branco. Tá. Aí quando você mistura com o albino, seria o Aneri trístico albino, é o Snow. É um mais o outro. E o Paradox é por conta dessas manchas pretas que é um paradoxo. Porque o albino não pode ter pigmentação preta, porque essas, é um paradoxo. É um animal albino que tem essas manchas, por isso o nome paradoxo. Mostra pra câmera, papai. Quantos? Esse aqui é ela pare, né? Sim. Pare. Ela pare. Esse aqui é vivípara. Quantos nascem? Pode nascer. Depende do tamanho. Isso. 20 ou mais. Nascem filhotes.
Depende. Esse é um bicho fácil de reproduzir? É fácil. É fácil, tranquilaço. E esse é um outro bicho também que nunca vai te morder, né? Cara, o bicho é bonzinho demais. Esse é muito bonzinho. É muito bonzinho. E fica bem maior, né? Fica bem maior. Eu já vi umas dessa grossura aqui. Sim. Esse bicho é legal, gostei muito, mas não é ainda o meu predileto. E esse aqui? Vamos abrir esse aqui? Vamos abrir esse aqui? Como é que esses caras se encontram, né, na natureza, cara? Imagina uma amplitude de ambiente lá no Quênia, cara. Você encontrar duas cobrinhas dessa pra copular. É uma loucura. Hã? Mas não? Quer dizer, é um evento quase mágico. Ah, quem está aqui? Halloween. Esse padrão dessa serpentezinha mordedora, eu ainda não tinha. Eu tenho três coralos hortulanos, essa é a quarta agora, e esse padrãozinho aqui, ela vai abrir, né, essas manchas vermelhas, né? Que ela tá pequenininha ainda, mas ela vai abrir essas manchinhas vermelhas, né? Exatamente. Já comeu? Já comeu. Bicho arborícola, né? Não precisa nem falar, ó, só pra ver, só o jeitão de como ela se comporta. Pega um bicho desse jeito aqui, ó. Como fica, ó. Ela cai, ó. Fica. Olha a diferença de um bicho arborícola. Top demais. Um bicho de deserto e um bicho de floresta. Pérolas. Pérolas, Pepe. E finalmente, olha o padrão dessa jiboia. Essa é uma Imperator, né? Imperator que é Colômbia? Colômbia. Tem na América Central também. Uhum. Mas essa específica é colombiana. Tá. Olha a cor desse animal aqui. Isso é uma jiboia. Só que ela é uma mistura de... Ela é albina, essa? Ela é albina. Essa é albina. Essa é uma Sunglow Jungle Pastel. Pastel é essa cor clara. Esse rosado, esse, né? Rosado. É o rosado, né? Isso. O Jungle, o que que é? O Jungle é a marcação, né? É o padrão de marcação dela em cima. Ela fica com o padrão também. Isso, uma marcação mais bagunçada um pouco e mais limpa. A mais bagunçada é a Jungle, que não é um padrão de manchas regulares, vamos dizer. E tem vários padrões de Jungle também. Tem vários níveis, vamos dizer. Níveis de Jungle. Tem striped, tem várias formas. Não termina nunca isso, é isso? Não, não termina. E ela é Sunglow porque ela é hipo juntamente com o albino. E sabe o que é o mais legal? É que você tem certeza que um bicho desse nasceu de um criador. Você tem certeza absoluta. Os padrões comuns, você não sabe. Um padrão como esse tem que sair de um criador. Então, assim, vocês viram que aqui só teve animal com variação genética. Diferente do que existe na natureza. Como que alguém diz, e eu já ouvi isso num podcast, no Flow recentemente, um técnico que não gosta de criação, porque tem gente que não gosta de criação. Que eu falo, você não gosta? Nem tudo na minha vida que eu não gosto, eu sou contra. Tem tanta coisa que eu não gosto, mas eu entendo. E isso chama-se democracia, isso chama-se, enfim, você aceitar, não é aceitação, falar, pô, é um negócio legal, os caras estão reproduzindo, mano. Isso aqui não saiu da natureza, então como que você pode dizer que 95% dos, ou 90 e tantos por cento dos bichos que estão sendo vendidos hoje não são advindos de criador? Então, você não conhece o recanto da jiboia, porque lá eu fui e eu posso dizer, os caras reproduzem mesmo. Tá aqui o resultado. De onde veio isso aqui? De onde? Dessa mistura que esses caras fazem lá. Top demais. Mano, esse acho que é o bicho mais top de todos que a gente apresentou hoje. Esse é foda. Esse é foda. Inclusive, quando você me perguntou o que, que eu curto... É isso. É isso aqui. Isso. Mas você precisa saber que esse pequeno ser cresce. E você vai ter que adequar o ambiente que esse bicho vive na sua casa, de acordo com o crescimento dele. Muito obrigado. Esses caras vieram passar o final de semana aqui em casa. A gente veio aqui. O que nos une é a paixão pelos animais e pela conservação. Porque o criador comercial, ele é um conservacionista. Porque ele, obrigatoriamente, tem que reproduzir. Senão ele perde a finalidade. Se ele não reproduzir, ele perde a finalidade. É a única de todas as entidades hoje que legalmente... instituídas que você pode abrir, entre todas, criador científico, comercial, mantedor da fauna, zoológico, todas, a única que obrigatoriamente tem que reproduzir para pagar suas contas e viver é o criador comercial. Beijo no coração e até a próxima.